Senta pra ver se é confortável essa cadeira. Gostou? Muito. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Tá aqui, ó. José Neto, nosso filho lindo. Surpresa que eu fiz pra Val aí atrás. Muito lindo. Acabamos de chegar em casa, sexta-feira, 5 horas da tarde. Depois de 6 dias, desde sábado que a gente tá nessa luta, graças a Deus, nada demais. Queria agradecer a todo mundo que rezou, que fez pensamento positivo para a gente ficar bem. E estamos em casa, agora preparados para retomar o trabalho, né? Pegar firme tudo que a gente deixou às vezes ficar um pouco enrolado essa semana. Agradecer a todo mundo que teve muita paciência. Essa semana eu não consegui enviar os pedidos direito, mas todo mundo teve muita paciência comigo, entendeu? Às vezes. Teve gente que me ligou, mesmo sendo dia dos namorados, falou, Mário, pode ficar tranquilo que eu entendo essa situação, fica bem. Então estamos aqui, tá aqui o nosso filhotão, lindo. Nada do que a gente teve foi nada grave, era tudo assim, coisa à toa, né? Mais precaução. Graças a Deus os médicos hoje em dia são muito cuidadosos. E tá aqui, ó, mostrou um pouquinho o quartinho dele. Valeu, pessoal. Até semana que vem estamos firmes no leilão. Semana vai ser muito serviço, muito trabalho. Espero que vocês, todo mundo, venham prestigiar a gente aqui no leilão para compensar o esforço todo que a gente está fazendo, que com certeza vai ser uma grande festa. É verdade. Muito obrigada pelas orações e Fica é com isso. Deus, todo Fica com mundo. Deus. Tchau.